O programa Apanha Se Puderes regressará à TVI com nova apresentadora. A estação televisiva acaba de anunciar uma emissão especial do formato, que em tempos foi conduzido por Cristina Ferreira. O programa Apanha Se Puderes, conduzido por Cristina Ferreira desde a sua estreia, está de regresso à TVI, mas com nova apresentadora. A estação televisiva acaba de anunciar que este sábado, dia 23, irá estrear em episódio especial do concurso conduzido por Pedro Teixeira, que já fazia parte do formato inicial, e Rita Pereira. No sábado, Rita Pereira e Pedro Teixeira conduzem juntos uma emissão especial de Apanha Se Puderes na TVI. Pode ler-se no Instagram oficial da estação. No Instagram da TVI oficial, foi postado: Rita Pereira e Pedro Teixeira não param. Não é que agora fizeram um desafio um ao outro? O Pedro quer voltar a apanhar a Rita, mas só se ela puder. E não é que ela aceitou? No sábado, Rita Pereira e Pedro Teixeira conduzem juntos uma emissão especial de Apanha Se Puderes na TVI. Ao que parece, Rita Pereira é a substituta oficial de Cristina Ferreira nos programas de entretenimento da estação. Também em Dança com as Estrelas, foi a atriz a assumir o papel da apresentadora.